Desenvolvido pela Quiris e publicado pela Epic, Horizon Chase 2 é um jogo de corrida nos moldes dos antigos Top Racers. Ele traz de volta muitos dos conceitos do primeiro jogo de forma melhorada, a começar pelo visual com muito mais polígonos e texturas excelentes. Em Horizon Chase 2 tem 66 pistas espalhadas por 6 países e mais 6 em um último grupo que não é exatamente um país, mas eu não vou spoiler. No primeiro jogo, o cenário em volta tinha poucos objetos ao redor da pista, enquanto os detalhes maiores ficavam no fundo. Já em Horizon Chase 2 houve um grande salto de design, as pistas agora têm diversos objetos detalhados em volta da pista. Então, ao invés de enxergar a cidade lá no fundo, o jogador passa no meio da cidade e de seus incríveis monumentos. Cada cidade tem monumento histórico de cada região, trazendo um vislumbre da cultura local de forma mais direta. Muitas pistas têm efeitos de passagem de tempo, o que já tinha no primeiro jogo, mas aqui é mais frequente e é possível observar as luzes dos prédios e monumentos se acendendo quando anoitece. É um jogo absurdo de lindo. Ainda sobre as pistas, Horizon Chase 2 tem pistas de uma volta só, com uma rota que não leva de volta ao ponto inicial. E tem também a modalidade de contra o tempo, onde o jogador precisa fazer voltas perfeitas coletando itens para diminuir o tempo final. São as pistas mais desafiadoras do modo Volta ao Mundo, e seria legal se tivesse um modo de jogo focado nessa modalidade. Horizon Chase 2 tem menos carros que o primeiro jogo, são 20 carros contra 31 do jogo anterior, porém cada carro tem 3 tipos de carroceria, trazendo muito mais variedade. Além de terem também diferentes cores que vão além das cores sólidas. Tem degradês e até mesmo pinturas com decalques muito bem detalhados. Outra novidade é a possibilidade de trocar as rodas do carro, que também afeta apenas o visual. Todas as mudanças estéticas devem ser compradas com créditos que são obtidos jogando. Outra mudança é nos upgrades de carros, que ao invés de ser algo que vale para todos, cada carro tem sua própria barra de experiência para passar de level. Cada melhoria de level aumenta 2 status específicos como no primeiro jogo, deixando de lado a parte de combustível, que é uma feature inexistente no segundo jogo. Além do modo de volta ao mundo, tem também os torneios, dividido em amador, profissional e master. Cada torneio tem uma seleção distinta de 4 pistas e ao serem superadas concedem desbloqueio de cores novas para os carros. Ao passar de todos os torneios de cada categoria, um novo carro é desbloqueado. Tem também a modalidade nova que é a Playground. Nesse modo, o jogador é recompensado por cumprir desafios específicos ou por ganhar corridas online. O jogador recebe pontos que enchem uma barra que concede recompensas de uma espécie de passe como o de Fortnite, por exemplo. Mas é tudo gratuito. O único problema é que os desafios não renovam com tanta frequência, portanto quem não joga online ou não paga uma assinatura para jogar, acaba ficando sem pegar as melhores recompensas por falta de pontos. No modo multijogador é possível jogar com até 4 jogadores com a tela dividida. Além do jogo possuir crossplay, sendo possível jogar online com até 4 jogadores de outras plataformas. Graças a esse fator, também é possível comparar seu tempo nas pistas com o de seus amigos de outras plataformas. Além dos belos gráficos e excelente design de pistas, Horizon Chase 2 mantém o alto padrão na trilha sonora. Novamente com Barry Leach como compositor, o jogo tem 18 faixas empolgantes que vão além de músicas eletrônicas com sintetizadores, tendo faixas com guitarras, violinos e piano, por exemplo. Horizon Chase 2 é um jogo excelente e viciante que eu espero muito ver novo conteúdo criado para ele no futuro. E ele está disponível para PC, Switch, PlayStation e Xbox. Eu utilizei a versão do Xbox para fazer essa review e agradeço ao Jesus Fabré por me ceder aqui no jogo e a Epic Brasil pela grande experiência que foi jogar esse jogo. Se você chegou até aqui, não deixe de conferir outros conteúdos do canal, deixe seu like para ajudar o meu trabalho e possibilitar que eu traga mais reviews de jogos incríveis como esse.